Centenas de pessoas juntaram-se esta manhã em defesa da integração de freguesia de Milheiros de Poiares no concelho de São João da Madeira. Uma ação simbólica feita com um cordão humano na fronteira entre São João da Madeira e Santa Maria da Feira. A uma semana do referendo em Milheiros de Poiares, que vai decidir se a freguesia se mantém em Santa Maria da Feira ou se muda para São João da Madeira, o Movimento pela Integração em São João organizou um cordão humano simbólico na fronteira entre os dois concelhos. As pessoas sentem-se movidas por esta causa, por este novo projeto, por esta possibilidade de Milheiros ser integrado em São João da Madeira. As pessoas estão a aderir de forma muito, muito positiva, acho eu. É preciso que as pessoas apareçam à votação. E isso é sempre um aspecto crítico na democracia, no exercício da cidadania. O desejo é antigo. E a população que quer ver Milheiros de Poiares como uma freguesia sanjoanense acredita que este desejo está cada vez mais perto de se tornar realidade. Eu creio que é um sonho, um desejo de há muitos anos, de algumas gerações, e pelos vistos está em vias de ser concretizado. Estamos aqui muito perto de São João da Madeira e acho que tem todo o sentido em que a gente pertence aqui a São João da Madeira. Faço vida mais em São João da Madeira que na Vila da Feira. Eu até acho bem que Milheiros de Poiares vá para São João da Madeira. O próximo domingo é, dizem os movimentos, um dia histórico. Milheiros vai às urnas para decidir se a freguesia se mantém em Santa Maria da Feira ou se atravessa a fronteira e passa a integrar São João da Madeira.